Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Luiz, seja bem-vindo ao canal Lugar Game, um canal exclusivo de games. Hoje eu estou trazendo para vocês mais um game da série Jogando nas TV de Tubo. Hoje estou trazendo para vocês Final Fighter 2, jogando diretamente no Super Nintendo. Ao controle do Super Nintendo, aqui que eu estou meio afastado, mas está dando para ver. Controle do Super Nintendo, então vamos lá, sem muita enrolação, que vocês querem ver o gameplay. Se vocês não conhecem o canal Luber Game é onde que eu posto vídeo para aqueles que não conhecem, passar a conhecer, aqueles que conhecem, matar a saudade, com certeza aqueles que já tiveram Super Nintendo ou na casa de um colega já viu jogar o Final Fighter 2, então tá aí, tá matando a saudade, os demais vão ver um noob jogar agora. Lembrando, gente, que... Só uma coisinha. Lembrando que os jogos retrô, os consoles retrô do PlayStation 2 para trás, ficam muito melhor a imagem nas TVs de tubo, tá? Por isso que eu gosto de jogar os meus jogos retrô tudo na TV de tubo. Às vezes eu posto para vocês ali fazendo uma conversão para HDMI, mas não fica tão bom igual a TV de tubo. Então, os consoles originais ficou muito melhor na TV de tubo. Esses barulhos que vocês estão ouvindo aí, diferente do jogo aí, ó, é porque tá chovendo pra caramba aqui. Tá chovendo muito, cara. Aí às vezes chove tanto, dá uns pingos aqui na telha aqui, que aí atrapalha até o barulho aqui do jogo aqui. Tá chovendo pra caramba. Thank you.
chovendo pra caramba, gente. Pessoal, espero que tenham gostado. Para aqueles que não conhecem esse jogo, passou a conhecer agora. Para aqueles que já conhecem, está matando a saudade, com certeza. Os demais acabou de ver o noob jogar. Então, espero ter curtido, matado a saudade, gente. Então, fiquem com Deus e fui.